No dia anterior fomos comer um churrasco. O velho encheu a barriga de espetinho, comeu igual um jumento. Só que no dia seguinte, meu irmão, na verdade não, na mesma noite daquele dia, o velho roncou igual porco. Deveria ser por causa da barriga que estava cheia. Através desse vídeo vocês vão ver o velho roncando. Come muito e também ronca muito. E 46 da manhã. Amanhã de manhã eu vou perguntar a ele um negócio. Espera aí pra vocês verem. 3h47. 1 minuto roncando. E aí, velho, bom dia. Bom dia. Dormiu bem, velho? Graças a Deus. Agora pode fazer barulho pra não te acordar, né? É não? É. Bom, rapaziada, bom dia. Vocês viram aí, né? Viu que o cara falou que dorme bem. Já eu me estrepei. Cheio de sono, bichinho. Tomar um café daqui a pouco, mostrar pra vocês. Eu falei pra vocês que o velho, ele fica perturbando quando eu acordo cedinho. Costuma acordar 6h10 por aí. Aí faz algum barulho, né? E acaba incomodando ele. Só que ele também incomoda a gente. 3 horas da manhã tava roncando igual um porco. E antes da gente acordar já tem um cara trabalhando ali na roça. Vamos lá, vamos tomar um café. 3 horas da manhã, velho, um barulho de motor, né? Motor muito forte passando aí na rua aí, cheguei a acordar. Não escutou não? E também não escuta nada, hein? Vamos tomar um café agora. Acho que só tem gente aqui dentro da pousada. Ih, rapaz, entrou um passarinho ali, ó. Tá conseguindo sair não, vou ajudar ele. Saiu. Pô, ia ajudar o passarinho e conseguiu sair. Pegar meu pratinho aqui, ó. Vai começar um dia bom, ó. Cafezinho. Pedi ele pra fazer um ovo ali pra mim. Comer pão com ovo. E queijo também, tem queijo aqui dentro. Bom, coloquei o pão ali na chapa ali pra dar uma esquentada. Pra ser um ovinho por dentro com queijo. Dá uma olhadinha aqui no piso, a lojinha pequenininha aqui, vamos ver como é que é esses pisos de carro. A loja é pequenininha, mas o galpão aqui é grandão. Realmente tá barato. Tem muito piso aqui, cara, muito. Agora vamos aqui fora para você ver o lado de fora dessa loja aqui, que parece ser pequenininha e tem muita coisa aqui do lado, que é o armazenamento de piso.
Eu não vou entrar porque não pode entrar, né? Mas aqui, ó, o galpão é gigante. A loja parece ser pequenininha, mas tem muita variedade aqui. O preço realmente é preço de fábrica. Vou finalizar o vídeo aqui comendo franguinho assado, muito bom, né? E mais tarde, se der tudo certo, vou mostrar o vídeo para vocês da pescaria. O tempo não tá muito bom não, mas vamos torcer, né? Até mais.